El când ne vine în casă, minte cu un Liviu. Hai, mă cumpără de la. Hai, Benghel. Adam. Na. Que tu ama fazer mal? Eu não sou mulher. Que é? Agora, que está na gente? Mandar ele bala bala, não na mata o grande, na ponte do calibre. Da cuna bala bala. Muito amanhã cedo, tô que batendo minha. Fiel. Dique. Conhece com o saque? Quem que te aberta a boa, Zapo? Trouxe. Credi. E a fata, e como? E como? Ué? Maria, vem. Você vê. Vamos pensar pronto, amor, aqui, tá? Que eu vou pensar, né? Uma lavada, tô que limpo, vou ter que ser, se você não matou, suma limão. Me desengano, que fiança com o papel da Oneco. Maju, que menino trito. E também mandaram tudo de entrar na tabanca. Dina, cumpare na tabanca. Não se vira duro como o padrinho na tabanca de camporta. Mas a pera ainda não vinha só companhia. Vê? Por que tem ninguém para acompanhar o tela? Por que tem ninguém? Eu não tenho mais memória com a minha gente. Porque se não se tem a destruição, eu também não me engano. Essa é a ponta de lá no mato! A cara quem tava nesse lugar? Não vai! Tá! Lucrecia! Bajuda! Como é que você anda tocando entre mato garani? Ela anda aquele curso e curso. Não vai lá. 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 Não vai lá.